terrific goal. Wonderful, wonderful goal. Absolutely breathtaking. Ronaldinho, you just didn't see it coming. And the blink of an eye, back of the net. Jogando, já passou, já livrou essa marcação, deu de hora para fazer o segundo, fizer um golaço, bateu, gol! Olha o pé, olha o Ronaldinho outra vez, limpou bem, parece um gol de novo, ele bateu, gol!